Uma crítica que sempre se recebe é a seguinte, né? Por que investir é, milhões no espaço se tem milhões de pessoas passando fome? A partir do momento que você é um país com capacidade é, espacial, você muda de nível, vamos dizer assim, em relação aos outros? Nós estamos numa corrida espacial de novo. E lá atrás, despejaram grana meio que infinita para ganhar. Eu não acredito que. Que vença qualquer posição que fala assim, eu vou chegar primeiro, a Lua é minha, né? Esse tipo de coisa não. Fincar a bandeira aqui americana, da China, sei lá o que for. Olá, muito bem-vindos a mais um Vodcast dois pontos aqui do Estadão, onde você sabe que toda semana a gente traz um tema novo. Para ouvir dois pontos de vista, que não necessariamente precisam ser dois pontos de vista diferentes, antagônicos, podem ser complementares. O importante é a gente tratar o assunto e saber que você vai ter um monte de informação para refletir e ter o próprio ponto de vista. E o nosso tema hoje é corrida espacial. Se na década de 1960, no contexto de Guerra Fria, havia o objetivo de fincar uma bandeira na lua. Hoje a corrida é diferente e envolve atores além de Estados Unidos e aquela antiga União Soviética. O Japão anunciou em janeiro que pousou a sonda Slim na plataforma lunar. A Índia também obteve sucesso no ano passado. A Rússia, porém, perdeu tração ao longo das décadas. E agora a disputa de protagonismo envolve diretamente Estados Unidos e China. Não para fazer uma nova foto, mas para estabelecer. Precedentes, o que, é que isso significa, né? As empresas privadas também avançam e disputam domínio de poder, por exemplo, nas telecomunicações. Nessa maratona, muito lixo espacial fica no meio do caminho. Bilhões de dólares são investidos. A corrida espacial ganhou novos contornos políticos e econômicos. Quem vai chegar na frente? Qual é a importância de levar novamente uma missão tripulada à Lua? E no final das contas, o que a gente quer saber mesmo? E o impacto disso tudo na vida de cada cidadão. É muito assunto para falar hoje. E é por isso que a gente trouxe aqui super especialistas para falar do assunto. Nossos convidados, o Sérgio Sacani, geofísico, fundador do Space Today, que é o maior canal de astronomia do Brasil. Sérgio, muito bem-vindo. Obrigado, cozinha. Obrigado, Vitor. Prazer te encontrar de novo. E prazer em encontrar o Marcos aqui de novo também. Amém. E aí, já anunciando quem também está conosco aqui no estúdio, Marcos Ponte, senador, astronauta, ex-ministro de Ciência e Tecnologia. Muito bem-vindo, senador. Olha, obrigado, obrigado pelo convite. Você vê que tem muito assunto, muito assunto importante para todos nós. né? Novamente, aí, muito obrigado. Eu acho que a gente vai ter uma discussão muito boa. É. E, claro, para tocar essa. Conversa, a gente tinha que ter também um jornalista super especializado no tema. E por isso que a gente tem aqui o Vitor Vieira, que é o nosso co-host, que vai participar. Obrigada, Vitor, por me ajudar nesta missão de hoje <laughs> para entender essa corrida espacial. Eu que agradeço o convite, muito feliz de participar. Uma pergunta bem simples para a gente começar. Estou brincando, claro, né, gente? A gente começa sempre assim, é porque o assunto é muito amplo, mas assim. A pergunta inicial é: quem vai vencer essa corrida espacial? É o tema aqui do nosso programa. Dá para fazer uma aposta hoje? Vou começar pelo senhor Sérgio. É, dá para fazer essa aposta? China os Estados Unidos, ou Estados Unidos? Quem tem mais vantagem hoje? Oh, não dá para. Assim, aposta. Hoje eu acho difícil apostar. Hoje está muito complicado. Os Estados Unidos aí recentemente anunciou o atraso no programa Artemis, de novo, ficou agora para 2027. A China, ela nunca deu uma data, mas ela sempre falou que é antes de 2030, e aí, ou seja, esse está, está ficando ali em três anos, né? entre 2027 e 2030. Quem vai? Os Estados Unidos, ele acha que ainda tem uma vantagem por todo o histórico dele, todo o conhecimento, por tudo que eles fazem, mas a China, ela vem aí, o, o todo o esquema chinês, essa, esse planejamento de longo prazo que a China tem, que não para, eles vão fazendo, não importa o que vai acontecendo, eles vão tocando, vão tocando é muito difícil apostar viu eu, eu não tenho não, te, não teria como apostar eu acho eu acho um chismo totalmente meu, que se lá na frente 2000 sei lá e 26 alguma coisa assim a China representar uma grande ameaça eu acho que o governo americano despeja a grana que tiver faltando para ganhar de novo porque igual você disse tá nós estamos numa corrida espacial de novo e lá atrás despejaram grana meio que infinita para ganhar por enquanto, a NASA ela tem esse problema de orçamento que né, todo mundo fala, ela briga ali, tem todo um, um problema para conseguir grana para fazer os projetos dele, mas eu acho que se ali, na, no finalzinho da década de 2020, tiver uma ameaça muito grande, eu acho que despejam um dinheiro para eles ganharem, mas hoje eu acho que é difícil apostar. Não sei o que o Marcos acha aí. Olha, é, realmente é um, é um. Se for focar em Estados Unidos e China, fica bem difícil. Uma das. Vantagens, vamos dizer assim, que nos Estados Unidos tem é o trabalho em parceria com outros países. Por exemplo, o Artemis ele envolve vários países, inclusive o Brasil. Quando eu era ministro, eu assinei o Brasil como participante do, do Artemis. O que nos dá um pouco mais de vantagem né, em termos de, de chegada ali. Por outro lado, a China tem um poder econômico muito grande. Ela investe realmente, como o Sérgio falou, ela investe muito no programa espacial. Lembrar que quando nós começamos a parceria com a China. Lá atrás, em 1988, com o programa Cibers, de satélites de observação da Terra, a China era, era bastante, é, vamos dizer assim, era humilde na, na parte espacial ainda. O Brasil ele tinha mais, mais projeção do que a China. Olha só, 1988. Hoje, a gente não consegue ver a poeira da China, já passou muito tempo, já baixou a poeira. Mas é, eu acho que isso aí vai ser uma disputa interessante e tem que levar em, em consideração também o setor privado, que ele vai entrar no jogo dentro de tudo isso, né? E o que vai causar aí uma essa balança pender por, por um lado para o outro, dependendo de como é, esses dois lados tratarem o setor privado. É, só aproveitando para citar aqui mencionar, e aí eu já peço ajuda também do Vitor para a gente ir fazendo essas observações ao longo do programa, é, quando o senhor se refere ao Artemis, que é a missão Artemis, que teve a primeira, né? Artemis um, que é com, com, com cápsula, é isso. E aí, isso, aí colar, tem a é. dois para. A previsão, a pressão é. era para ser esse ano, mas a três é que é com, a três com é que pessoas. Pousa. É, é, a 2 já vai com pessoas. Já vai com pessoas também. A 2 ela, ela seria em, dois em 2024, já passou para 2025. Uhum. A, é tudo setembro, tá? O, o planejamento da NASA é setembro de 2025, depois a Artemis 3, que aí sim seria para pousar na Lua setembro de 2027, e aí ela continua. Tem a Artemis 4 e tudo mais. O esquema, até para o pessoal entender, é quando os Estados Unidos foi lá na década de 60 com o projeto Apolo era um foguete que levava a cápsula e a cápsula lá trocava, né? Isso tinha um módulo lunar, um módulo de comando, um módulo de serviço e tudo, mas era tudo uma coisa só. O programa Artemis ele é diferenciado. Até mesmo pelo que o Marcos falou, tem a participação da SpaceX, já tem a participação de uma empresa privada desde o início e não é o foguete da NASA nem a cápsula da NASA que pousará na Lua. Então, só para o pessoal entender, Decola um foguete que é o SLS, Space Launch System. Ele leva os astronautas na Orion, que é a cápsula que vai lá. Depois decola a SpaceX com o Starship. Lá no espaço, pelo menos para Artemis 3, por enquanto vai ser assim: lá no espaço, uma cápsula encontra com a outra. Os astronautas passam da Orion para a Starship e a Starship é a que pousa na Lua. É um sistema chamado HLS, Human Landing System. Depois a Starship sai da Lua, encontra a Orion e os astronautas voltam para a Terra pela Orion, pela cápsula da NASA. Então tem toda uma complexidade a mais. Na Artemis 4, eles já falaram que eles vão usar uma nova estação, chamada Gateway. Que é uma estação que vai ficar na órbita da Lua. Aí você vai com o foguete da NASA até a Gateway. A SpaceX vai com o foguete dela até a Gateway. Lá na Gateway, eles trocam, eles. Né, e a, a estação ela vai ficar ali. Justamente porque a ideia do, dos Estados Unidos não é o pessoal ficar vivendo na Lua, mas é viver por turnos. Então eles ficam na Gateway e da Gateway eles descem, né? Vamos hum, falar assim, é. a Lua. Depois eles voltam e tal, que seria um esquema mais mais fácil. É, tem muito problema de radiação na Lua e tudo mais. Mas só para o pessoal entender as diferenças que tem. No Apolo, eles iam com aquele foguete. E dali saía a CAPS, depois eles voltavam tudo a mesma coisa. Agora não, até mesmo para colocar as empresas privadas no para participar. Sistema. Pois é, essa é uma discussão interessante, né? Que difere daquele momento da corrida espacial lá atrás, na época da Guerra Fria. O, o senador, o senhor mesmo falou dessa questão da participação das empresas privadas, o Sérgio também falou. Como que isso muda essa, essa corrida espacial do ponto de vista de desenvolvimento de tecnologia, de velocidade, injeção de dinheiro? O que, que muda com esse new space aí que está se consolidando? Muda, muda bastante, no seguinte sentido. Enquanto você trata só com agências governamentais, é, existe a questão de orçamento, como é você vai tratar o budget, que ele tem que ser é, distribuído entre as várias ações de um governo, né? e aí você tem que achar ali no meio, encaixar esse programa como uma das ações de governo. E no caso de algum tipo de circunstância especial, vamos dizer, Guerra Fria naquela época, ou agora uma possível outro tipo de Guerra Fria, é, isso aí é, o, o orçamento aumenta nesse momento. Se não, não. Ele fica contido entre as divisões que existem nos outros setores. Já o setor privado tem uma outra motivação para isso a motivação ela vai surgir em lucro a empresa tem que ter lucro senão ela não não tem sentido de existir então lucro existe alguma possibilidade de a gente conseguir é, transformar isso aí em lucro seja de aplicação direta do espaço ou indireta desenvolvimentos de tecnologias que podem ser utilizados aqui né pelas empresas privadas o que é uma bastante importante e interessante né porque muita coisa a gente usa é derivado disso ou e né, existe Possibilidades turísticas, existe possibilidade em energia para resolver problemas sérios aqui. Então tudo isso aí vai é, acaba sendo delineado a partir do momento em que você tem a ponta de lança governamental para levar o, o primeiro passo e a partir daí o setor privado começa a participar e entrar. Isso acelera o desenvolvimento das tecnologias necessárias, porque lógico, o setor privado pensa se muito mais em eficiência, eficiência financeira, inclusive, o que é muito importante. Uh, e existe a possibilidade de aumentar, acelerar os processos também, porque não, não, não pode ter um programa infinito que fique é, vivendo da pesquisa. Pesquisa é importante, mas a pesquisa tem que se transformar em alguma coisa que renda é, empregos, que renda é, dinheiro, vamos dizer assim. Então isso é importante considerar. E o setor privado obviamente é muito focado nesse lado. Então acho que isso acelera bastante o sistema e dá mais robustez a esse sistema também. Ele não fica dependente só de alguns fatores ou os fatores governamentais ou políticos ele tem uma, um outro um outro elemento entrando na equação que permite mais robustez no, no sistema como um todo e ele vai lucrar com essa tecnologia não necessariamente no envio para fora da terra mas na aplicação depois aqui na né em tecnologias da vida cotidiana né Exato. telecomunicações agricultura monitoramento é, imagina o seguinte a gente está falando em ir para a lua né e tem a gateway gateway que vai ficar lá ao redor Aqui a gente já tem o Ita, que faz uma coisa interessante. O Ita, Instituto Tecnológico de Aeronáutica, né, com um laboratório de satélites, né, que eu, o Ministério faz parte do financiamento lá também, é, já desenvolvendo satélites para um satélite nacional para ficar em, em órbita da Lua. Fala, pô, mas para que isso, isso? Como que pode nos ajudar? Mas as tecnologias que se usam nesse satélite, que pode ser uma miniaturização de tecnologias de comunicação, etc., que no final das contas, vão acabar integrando os produtos que a gente usa aqui. Quando você fala de levar seres humanos para viver, mesmo que é, por períodos, né, usando a Lua como um outpost, em situação muito diferente para fazer pesquisa e assim por diante. Mas as pessoas têm que sobreviver lá. E aí você fala, toda a parte de que nós somos a parte mais frágil do, de todo esse sistema, como a gente vai comer, como é que a gente vai... Então tem produção de alimentos lá, produção de vegetais, alguma coisa. Tudo isso aí vai ajudar a nossa agricultura aqui. Desenvolvimento de sistemas, por exemplo, de comando de decisões é, em voo, é, com inteligência artificial. Depois isso aqui vai estar tá no nosso dia a dia. Pode ter certeza. Então, tudo isso aí vai ajudar aqui também na Terra, né? Vamos dizer assim, esses envolvimentos. Lembrar que a Terra, em última instância, é uma espaçonave. <laughs> Eu de falar isso. A gente às vezes não percebe, né? Mas até é uma espaçonave com 7 bilhões de, de habitantes. A gente tem que prestar atenção de como tratar essa espaçonave, porque todo mundo depende dela por enquanto. E importante é isso. É, e, e ela tem é, as mesmas características, a gente tem recursos limitados, a gente tem fragilidades né, que a gente precisa tratar aqui. Então, toda esse, essa pesquisa espacial acaba nos ajudando aqui. Às vezes, as pessoas é não percebem, importante. por exemplo, percebe. a velocidade que a gente está aqui. A Terra está a 109 mil quilômetros por hora. Ou seja, em um segundo a gente anda 30 quilômetros. Você imagina isso aqui. A gente não nota, mas é a nossa espaçonave rápida aí no universo. Isso aí que ele falou, que o Marcos ponto falou é muito importante porque isso aí tem um nome, né? A gente chama de spin-off. Então, spin-off é tudo que é feito para o espaço, mas que acaba sobrando para tudo aqui. Então, mas tem muita coisa mesmo que, que que é tanta coisa que a NASA todo ano solta um livrão gigantesco é, spin de spin-offs espaciais. Então, coisas que são desenvolvidas, por exemplo, o último aí que ela soltou, roupas de bombeiro. O bombeiro hoje ele consegue entrar dentro do fogo para acabar com o fogo muito mais rapidamente e os, toda a roupa que foi ali desenvolvida veio de desenvolvimento espacial. Então é muita coisa que hoje a gente está na mão da gente, né? O celular, câmera do celular. O pessoal não sabe, mas o, o sensor que é o CCD ele foi desenvolvido é. para astronomia. O pessoal tirar foto do espaço e ele acabou indo parar no celular. Então isso é, é importante falar porque uma crítica que sempre se recebe é a seguinte, né? que investir é, milhões no espaço, você tem milhões de pessoas passando fome. Só que aí vale a pena a gente falar de um país nessa corrida toda, que é a Índia. Uhum. A Índia aprendeu como que o espaço ajuda. A Índia tinha dois grandes problemas, um com fome, com comida, e outro com água. E ela só conseguiu resolver o problema dela com o espaço. Porque ela lançou satélites para fazer uma agricultura de precisão, e assim produzir melhor alimento, mais alimento, e com os satélites ela encontrou os locais de água potável que seriam explorados para a população. Isso é, tão, isso é tão grande, é tão importante dentro da Índia que exploração espacial é matéria na escola, obrigatória, e você vê o dia que a Índia, igual você citou no começo, quando a Índia pousou na Lua o um ano passado. A transmissão indiana no YouTube bateu o recorde de todos os tempos. Eram é. 8, é. 8 milhões de pessoas assistindo o pouso deles. Eles comemoraram na rua como se fosse ganhar ganharam a, a Copa Todo do mundo. mundo. E a gente pega assim, eu sempre falo, né, porque a Índia é um bom comparativo até com o Brasil, é. porque é um país que tem miséria, do mesmo jeito que o Brasil, tem diferença, do mesmo jeito que tem o Brasil, mais população maior. A população hoje deles é maior que a China. Eles bateram a China em população. E, e essa visão de, ah, mas você tá investindo nisso enquanto tem gente morrendo de fome? Cara, dá uma olhada na Índia. Dá uma olhada na Índia o que, é que eles fizeram. Então, é igual o Marcos falou, é, a gente às vezes não sabe, mas o, os spin-offs aí são muito importantes. Então, embora o objetivo final seja a lua, pousar, tal, não sei o que, ganhar essa guerra fria, tem muita coisa que vai ficar pelo caminho que a gente vai usar. Só um comentário a respeito da Índia também, que eu tive a oportunidade de estar lá com eles no lançamento, no da lançamento Amazônia do Amazônia. No lançamento do Amazônia. Satélite nacional desenvolvido, desenhado no Brasil, no INPE, construído no Brasil. O Amazonas 2 já tem 70%, que vem até um, vamos dizer assim, é, partes extras do Amazônia 1 que já estão aí também para serem utilizadas. Mas foi lançado pela Índia. Um, um foguete indiano, lá de. Eu nunca lembro o nome do centro de lançamento, o nome cumprido. Xirilakota, é, né? Xirilakota. É, é, no... é, o no... é, nome eu, quando você vê as fotos do começo do desenvolvendo aquele centro de lançamento, o pessoal empurrando partes de foguete. um ah, cara indo de bicicleta. De é, em carro de boi. O cara Isso levava é assim. a estágio em carro de boi. De bicicleta. O cara tem uma foto famosa é, do indiano fica. que é ele andando de bicicleta com um foguete eu atrás. Lançava do lado da casa de uma, uma igreja. Lançava do lado da igreja no começo. E eles conseguiram lançar, e aí eu aplaudi-los, porque eles conseguiram lançar aquele, aquele satélite, colocaram. É, com diferença de metros da posição de verificar. Você imagina isso? De pôr um foguete, botar um satélite exatamente no ponto lá. Eu lembro que o satélite quando foi lançado ele começou a ter um problema de giro. O pessoal falou: vai perder o controle nada". Aí vem demonstrando a tecnologia nacional. O, o, o satélite em um dia ele conseguiu se coordenar, parar o giro e operar. Melhor do que os outros. Senador eu vou aproveitar isso tudo para saber, inclusive, dos dois, mas começando pelo senhor, como é que vocês classificam a situação hoje, a condição brasileira, o posicionamento brasileiro nessa corrida espacial? A gente tem, por exemplo, um histórico com aquela tragédia em Alcântara, na base de Alcântara, aquele trauma foi uhum. superado. Eu não estou falando na questão de, claro, de vidas, não, nada disso. Eu falo trauma em relação ao investimento, porque aí você tem um freio numa sequência dali? Como é que isso foi superado em relação a tem que investir mesmo ou não tem que investir? E como vocês posicionam o Brasil nessa corrida hoje? Sim. Olha, o Brasil, pouca gente sabe, acompanha isso, o Brasil foi um dos primeiros países a começar a se preocupar com a área espacial lá no começo da década de 1960. É só o que, que aconteceu. O Brasil, a parte espacial do Brasil, nunca teve a prioridade adequada. Isso é um problema. Quando eu entrei no Ministério, falei assim, pô, isso aí tem que mudar. Era é colocado no Ministério... O Ministério de Ciência e Tecnologia é responsável pela política espacial, assim como a política nuclear. É só que nunca se deu muita bola para isso aí. E aí ficava sempre na mão dos militares. Eu também sou militar, força aérea. Como a, a força aérea ficava com a parte do espaço, fica com a parte do espaço. A marinha com a parte nuclear e o exército com a parte de segurança cibernética agora. Mas sempre dependeu muito da área militar para esse desenvolvimento. O que tem certas restrições. Você precisa de um organismo civil para abrir caminho, principalmente no, na aplicação comercial dessas atividades. Então, quando eu entrei no Ministério, eu falei: não, o Ministério agora vai tomar o seu lugar e vamos fazer esse negócio direito. Então, foram quatro anos que eu tentei acelerar, tinha os problemas de orçamento, que todo mundo sabe, foi muito muita discussão com isso mas a gente conseguiu liberar o FNDCT Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico que significa 9 bilhões a mais, não para o Ministério de Ciência e Tecnologia mas para o Brasil investir em tecnologias nas diversas áreas, agricultura, segurança educação e programa espacial programa nuclear, a gente conseguiu recursos por exemplo para colocar no RMB o reator multipropósito, que é um reator nuclear, né, para acelerar a produção de radiofármacos, o motor da marinha e tudo mais é muito importante então o Brasil começou a tomar sentido da parte estratégica de como ter isso aí como a Índia faz. O nosso programa ele precisa crescer muito ainda. Ele precisa de investimento constante e uma das chaves que nós temos para fazer isso, vou falar rápido aqui por causa do tempo, é a seguinte: nós já temos o INPE bem instalado, vamos dizer assim. Ele precisa de um supercomputador que está vindo agora também. Espero que esteja chegando. É um supercomputador para trabalhar na, na área. O Laboratório de Integração e Testes, uma ampliação de 600 milhões que a gente colocou também no FNDCT para ampliar a capacidade do laboratório, que já é boa, mas precisa ser ampliado. A parte de centros de lançamento e de foguetes, desenvolvimento de foguetes. A gente colocou bastante recurso para pe empresas pequenas, startups começarem a desenvolver foguetes no Brasil com propelentes líquidos, que demorou tanto tempo a gente fazer aqui. E o Centro Espacial de Alcântara, aí está a chave. O Centro Espacial de Alcântara, sem aumentar a área existente atualmente, ele já consegue lançar foguetes de, de pequeno porte, com satélites de pequeno porte, e esse mercado pode gerar para o Brasil cerca de 3 bilhões de dólares por ano. Veja bem, mas a gente precisa investir nisso, né? não é só ir lá esperar acontecer, tem que investir. E para isso, precisa a criação de uma empresa estatal. Né? Quando a gente fala criar empresa estatal, na cabide de emprego, não, não é isso não. É uma empresa estatal independente e temporária, chamada Alada, que a gente já preparou na Força Aérea, isso há é bastante tempo. Eu tentei empurrar isso durante a uh, minha gestão, ele não conseguiu emplacar essa empresa, porque ela faz as negociações internacionais. E aí a gente já tem contratos com cinco empresas e empresa coreana já lançou, foi a primeira empresa internacional a lançar foguetes de Alcântara. Agora precisa dar continuidade em tudo isso, entendeu? Então, essa Mas é a Alcântara tem condição de competir com os, os atores privados que também estão fazendo esses lançamentos? A localização estratégica ali favorece? O que faz a Alcântara agora é, diferente dos outros, porque a gente tem né, os bilionários investindo nisso, né, fora do país, enfim? Tem, é, porque justamente a gente trabalha com o setor privado. Quando eu fiz assinei lá o acordo de salvaguardas tecnológicas, que não é. Como o pessoal viu umas ideias Muita não, confusão tá que Alcântara deu. era para americano Americana. Não, não, nada disso. Ali é só um acordo que a gente garante para as empresas dos Estados Unidos que nós não vamos deixar, é, porque 80% dos Ou satélites... Ou qualquer empresa do é, mundo, né? É, que é, os, os componentes satélite, são americanos. Satélite, foguete, tem peças de empresas americanas. Você tem que garantir que isso não vai ser roubado, copiado. Isso que é um acordo, é só isso. Mas isso abre mercado para o país. E essa abertura de mercado é importante para atrair o setor privado. Nós fizemos lá o Plano de Desenvolvimento Integrado de Alcântara. Isso aí envolve desde a parte de universidade, o Instituto Federal lá que existe em Alcântara, a Universidade Federal do Maranhão, o, as empresas de lá, a Federação das Empresas, das Indústrias do, do Maranhão, a Cidade de Alcântara, o Estado do Maranhão, e tudo isso para o desenvolvimento da área, é o desenvolvimento econômico e social. E com isso, em local, né, fazendo funcionar nós temos ali a possibilidade de ter muito melhor, inclusive que Curu, né, na Guiana, melhor que o Kennedy, porque o posicionamento é bom, a gente pode lançar em qualquer ângulo, é, não tem instabilidades lá, é, existe toda uma, uma infraestrutura que é muito favorável para a gente, mas é um investimento contínuo com um retorno de investimento muito alto, essa é a parte importante Concorda, Sérgio, que dá para Alcântara competir com esses atores privados? Cara, o pessoal sabe que eu sou um dos maiores críticos de Alcântara <laughs> que tem, né? Mas eu, eu acho que esse, esse lance aí de você usar Alcântara para essa. Porque hoje a gente tem uma, uma categoria de foguete, que é, por exemplo, pegar aí o, o Electron são foguetes de 20 metros de altura que é. O que é no, uma grande parte do mercado vai ser isso, de lançar pequenos satélites, você não precisa mais lançar num foguete gigantesco, que aí Alcântara não serve mesmo. Mas para esses foguetes de 20 metros, esse da, da Coreia, se não me engano, era 17, de, né? 17, é 18, dezessete, 18, 18 é, metros. 17, 18 metros, que é o foguete que é legal. Homebeat. Nesse ponto aí, nesse ponto, se, se usar Alcântara para essas empresas, que tem muitas espalhadas por aí, quem sabe uma Rocket Lab não vem lançar no Brasil. Uhum. Né? Então, e isso é muito bom. Eu acho que hoje, hoje, o Brasil investir num foguete, eu acho que, que, esse, que esse trem meio que já passou. Entendeu? A gente é. começar agora, investir e, em construir um foguete. Pode ser que use essa grana de você fazer uhum. lançamentos aqui para voltar, porque aí a grana tem que voltar, né? Tem que, esse sistema tem que se é, retroalimentar. Por isso que tem que ter essa empresa. Exatamente. Que consiga fazer negociação. Se, se não... esse sistema se retroalimentar, aí sim. Mas eu acho que o foco agora teria que ser usar o Cantra, porque ela tem um posicionamento muito bom. Ela já tem tudo pronto ali. Você não precisa investir em infraestrutura, porque se tiver que investir em infraestrutura, aí para mim é onde para tudo. Então, do jeito que ela está lá hoje, essas empresas conseguem trazer esses foguetes de 15, 18 metros lançados ali quando ela lança ela paga isso. né porque ela aluga aquele pedaço para lançar a gente pega esse dinheiro reinveste dentro do setor e aí vai fazendo isso funcionar isso eu acho que é o que seria o caminho é. para mim né tem que pensar o cantra como uma empresa é, é uma né? empresa você investe e tem retorno de investimento para o país e no final o retorno é para o país como um todo né que vocês capacidade de ter um sistema completo desenvolver satélites desenvolver recursos humanos no Brasil também as universidades participando disso. Desenvolver satélites, desenvolver cargas úteis, experimentos, e, e etc. É, e tudo isso dentro do nosso país. Né? Isso para o retorno de investimento em comunicações, Exatamente. em internet das coisas, em energia, em agricultura, tudo isso é muito importante. E na parte pessoal, é muito legal, é muito importante, que para quem não sabe, quando você vai lançar um, um, um foguete de um outro lugar, então os coreanos passaram aqui o quê? Uns 20 dias, né? ou até mais. Então, a empresa que vai lançar, ela traz um corpo de engenheiros, de técnicos deles, e você pode fazer um acordo com eles. Ah, vem aqui, dá uma palestra aqui na Universidade, né? na, na Federal Isso. do Maranhão, visita aqui essas crianças, porque aí você vai incentivando. Então, vem uma empresa coreana, vem uma empresa inglesa, vem uma empresa americana, você, te, ela tem que trazer esse pessoal. Isso aí é muito bom, porque além da, do setor espacial, acaba é, tendo investimento em turismo, oh. porque aí você vai ter que ter restaurante, como que você vai alimentar os engenheiros que vêm? Como que você vai onde você vai hospedar esse pessoal e aí é tudo empurra toda uma economia né toda uma cadeia é, esse programa de desenvolvimento integrado de alcântara a gente chama de PDI Alcântara é, foi desenvolvido no ministério mas com a parceria de muitos outros Ministérios organizações locais e inclusive dos quilombolas que estão lá eles participam né do, do PDI Espero que tenham que continuem participando porque isso traz o desenvolvimento, de novo, social e econômico, lá para a região. É novos, são novas empresas, novos negócios, novos empregos. Tudo isso movimenta tudo. Pergunto, eu fui lá em Curu, aí conversei com o prefeito da cidade de Curu, né, onde fica o centro de lançamento. Esse centro é francês. Né, ali. E aí eu perguntei para ele, um cara engraçado, na época, ela perguntei assim: eu falei, escuta. Bom, primeiro eu levei um monte de deputados já porque eu estava tentando aprovar o, o acordo de salvaguarda. Eles vão ver algo acontecendo. acontecendo. Eles verem a importância de se ter algo funcionando aqui. Que não está alugado, né, para os é, comercialmente é. aqui, né? Pegam, e aí eles viram, ficaram impressionados com aquilo. Eu falei assim: a cidade gira em torno do centro espacial. Eu perguntei para o prefeito: se a França resolver, ok, eu não vou mais usar esse centro, tirar esse daqui, o que, que o senhor faz? Ele falou, eu vou embora. Acaba tudo aqui. O centro, ele, ele faz girar. Igual. O Kennedy Space Center lá. Atualmente, que está bem movimentada, a parte privada Exato. do Kennedy Space Center, a cidade de Titusville, que fica ali do lado, Cocoa Beach, elas voltaram a florescer. Elas durante uma época. Ali, passaram 2011, um momento 2013, terrível. 2013 Exatamente. foi fechando tudo na cidade. cidade... Virou cidades <laughs> fantasmas ali do lado. E agora, com esse investimento no setor privado, elas voltaram. Que só esclarecer senhor falou centro de Curu e França, mas o centro fica na França, mas na Guiana Francesa. Na Guiana Francesa. Certo? Que é é uma vantagem estratégica de Alcântara é isso, né? Tá perto da linha do Equador também, facilita a viagem espacial, né, para quem? Isso. Então, tem ângulos já... também. O pessoal fala só no lance da linha do Equador, mas Alcântara tem um lance com janelas de lançamento. Isso que você pode lançar em janelas que em outros centros espaciais são janelas mais complicadas. Uhum. Então, a Alcântara tem muita vantagem. Tem um Marzão ali na frente também, né? <laughs> é. E outra coisa que o Marcos Pontes citou, não tem é, problema com furacão. Você pega ali o Kennedy Space Center, <laughs> é. tem épocas do ano ali que é praticamente impossível lançar, porque é furacão toda hora. Agora, a gente pensando, todo esse posicionamento estratégico né, de, de Alcântara e essa possibilidade de avanço na, na corrida espacial com o Brasil em relação a estes pontos, né, da, uhum. do, dos lançamentos, é, em algum momento isso pode gerar algum risco para o país, risco em relação à defesa nacional mesmo como um todo. A gente já viu o senhor mesmo abordou anteriormente, eu, você, eu até, acho que foi o senhor uhum. falou assim, ah, havia aquela coisa de que está ah, entregando para os Estados ah, Unidos. Sim. Então é. sempre termina que entra na discussão se entra um, um debate sobre soberania e, consequentemente, em relação à defesa nacional, vocês veem algum risco para o Brasil em relação a isso? Não, eu pelo, não contrário, vejo é, pelo contrário, eu vejo um aumento da soberania do país porque a partir do momento que você é um país com capacidade é, espacial, você muda de nível, vamos dizer assim, em relação aos outros é, não porque a gente queira desenvolver algum tipo de míssil intercontinental nada disso, isso não é o objetivo do país, mas você ter capacidade significa é, seja mais respeitado respeito, respeito né? claro e outra coisa, as tecnologias todas que são Acoplados acessórias a esse tipo de operação, elas vão permitir o país envolver outras, ou, outras tecnologias que podem e devem ser utilizadas para soberania de todo toda forma. Aí, agora que eu aproveito Soberania para uma outra discussão e retomar lá na corrida espacial, nessa né, tentativa de ir para a Lua. É... Não dá para se dizer que algum país pudesse chegar lá primeiro nessa corrida e dizer vai ter soberania na Lua. Né? Ninguém yeah. vai falar disso, não é isso. Mas e, o que é que é realmente nessa briga de poder, o que é que se pode estabelecer? Logo na abertura eu estava falando sobre isso, sobre a questão dos precedentes uma espécie de normatização, até onde vai, quem não vai, de uhum. que forma vai. Quer dizer, um, um país que chega primeiro desta etapa que estamos agora, que tipo de precedente. Ele pode estabelecer em relação às outras nações. A Lua vai ter dono, né? É. é essa é discussão essa é uma discussão complicadíssima. Complicadíssima. É, Entra no aspectos de direito espacial, que é, é complexo essas discussões. Ocorrem geralmente em Viena, tem lá uma, um organismo ligado a, a, a uma ONU. agência da ONU para desenvolvimento de atividades espaciais, a UNUSA, lá, e tem um, um, uma. Vamos dizer assim, um, um conselho que trabalha com isso internacionalmente. Então, essas discussões elas sempre acontecem. Acontecia no início lá também com relação ao posicionamento de satélites. Hoje em dia já existe um acordo, certo certo? Cada país tem o um seu, seu slot. Vamos chamar assim que você pode colocar o seu satélite lá. Isso é negociável entre os países. A Lua ainda está em, em, em gestão, esse tipo de coisa. Mas eu não acredito que, que vença qualquer posição que fala assim, eu vou chegar primeiro, a Lua é minha. Né? Esse tipo de coisa não pincar a bandeira aqui americana da China, seja lá o que for, mas uma vantagem se tem quando você chega primeiro, você começa a ter mais capacidade de analisar os potenciais daquilo para sua utilização no seu país ou nas suas empresas. Por exemplo, a possibilidade de Hélio 3 é, na Lua para produção de energia. E a China já tem o um mapa, já tem uma... isso aí. É uma coisa muito interessante que significa recurso. Se você achar uma maneira de minerar. É, e, e desenvolver lá, porque mandar para cá não adianta, Você tem que minerar para mandar de alguma forma essa Isso. energia para cá. A gente dá para resolver quase o problema de energia do, do planeta Terra, né? é, mas precisa desenvolver essa tecnologia e quem tiver na frente lá leva vantagem. Então essas vantagens existem. Isso aí é um, é um problema seríssimo, né? Aliás, até um, um parênteses aqui sobre direito espacial, por incrível que possa parecer. O Brasil é um dos países super desenvolvidos em direito espacial. É. O, ele é sempre convidado para sentar ali na, na mesa para discutir. E isso é interessante, né? porque a gente não tem tanta tradição, é. mas o direito espacial, o pessoal chama a gente para discutir lá e para fazer parte disso. Essa é a grande discussão, é, esses tratados todos que o pessoal tenta fazer, né? Aquilo lá que, que eu já falei, né? Você, uma hora, vai ter que sentar todo mundo para conversar e aí qual que é a sua, a sua crença na humanidade é ali que você, vai, que você vai ver o quanto que ela vale porque você vai ter ou adotar mais ou menos o que é adotado na Antártica é, será que vai valer na Lua interessante que é você não explore, explorar ela economicamente explorar cientificamente poxa mas aí não vou explorar economicamente eu posso perder o interesse aí você não quer então é, não é um negócio fácil não uma é uma questão essa. militar também, né? Explorar militarmente, hum. né? É, Mas isso, é isso já tem, né? O parte. Um tema chamado astropolítica, é. que é um negócio complicadíssimo, porque já se sabe que o ponto, a o, o local estratégico hoje da humanidade não é mais na Terra, é no espaço. É. O Sofra, a sua expressão foi essa é a pior parte. Desenvolva. É, <laughs> é por quê? Olha só, é, vamos falar de Antártica, para dar essa partida. Isso aí veio quando falou da Antártica. Antártica, o Brasil tem lá nossa estação comandante Ferraz. Nós temos o Criosfera 1, que fica a 1.600 km da Comunidade de Ferraz, na altitude 89. Eu acho, né? E é ali um, um outpost que os cientistas podem usar, não é para viver lá, mas pode ficar como apoio. É, ele, é, ele é automático para med medida de meteorologia na Antártica, é muito importante para a nossa meteorologia que também. Essa é outra coisa, quando eu estava lá no Ministério, eu determinei o desenvolvimento do criar construir e instalar o Criosfera 2, que já está lá também. Por que, que é tão importante a Antártica? Duas razões. Primeiro, porque as pesquisas ali, elas podem dar soluções, inclusive, para melhorar a agricultura, para proteção contra a geada, etc. Então, o que se estuda lá pode nos ajudar aqui, tem ajudado nesse sentido. E outros tipos de alimentação, crio e outras coisas. É, além disso, os países que participam de lá cientificamente, que têm bases instaladas, têm o direito de tomar decisões a respeito daquele continente. Nós sentamos num, num conselho para o que, que a gente vai fazer com a Antártica aqui. Então a gente faz parte desse conselho. Se ele não tivesse lá. E outra coisa, não importa, eu podia ir lá e falar assim: porque ali a, o Comandante Ferraz ele é mantido a instalação pela Marinha, mas não é uma base militar. E o Ministério de Ciência e Tecnologia coloca parte de pesquisa, nós financiamos com o CNPq as pesquisas e tudo mais lá. Os navios de pesquisa nós fazemos a manutenção e tudo mais. Por que, que isso é importante a participação civil? Porque se você simplesmente colocar uma base militar, não tem nenhum significado para a Antártica aquilo lá em termos de participação. Isso não... Você tem que ter cienti, é, ciências, tem que ter cientistas e não soldados lá. Entendeu? Isso é importante ressaltar. Da mesma forma, eu imagino, Lua e outros lugares podem seguir o mesmo princípio. Exatamente. Do ponto de vista da exploração econômica, hum. vocês chegaram a falar do hélio-3, né? Eu, eu, me corrija se eu estiver errado, mas é, um, é um, uma substância que existe muito pouco na Terra e tem abundância na Lua. E que é visto como combustível do futuro, não é isso? isso. É, uma é, um possibilidade. Elemento, né? um é um elemento, né? Um elemento químico, né? porque isso. o grande problema da fusão, não da fissão, tá? Da fusão nuclear, que é a geração mais limpa de energia que a gente pode ter, é você manter ela estabilizada em altíssimas temperaturas. Hoje, os reatores que tem pelo mundo, eles usam trítio, que é um elemento também, só que eles não conseguem manter por muito tempo. O hélio-3, ele estabiliza. Ele, ele é muito fácil ficar estável... Em altíssimas temperaturas. Por isso que o, o pessoal, o chinês, quando a China pousou a e 4, eu lembro direitinho disso aí que eu estava transmitindo. O cara falou: o hélio 3 é o combustível do futuro. Nós vamos vir aqui buscar ele. Se o chinês falou para o mundo inteiro ouvir. E o, então é trazer de lá. O Hélio 3 é o é Esse é o grande interesse econômico. É a água. A água também. É, o que mais? Qual é o interesse? A gente falou muito no interesse da tecnologia, né? De aprender ao fazer a viagem. Mas também. lá, fisicamente lá, o que, que, o que, que eles estão esperando encontrar? É, eu vejo essas coisas duas dois. coisas principais, por enquanto. Mas a partir do momento que você tem ali. É a participação humana, porque, de novo, a minha vida inteira é com em torno de, de tecnologia, mas o ser humano é a parte principal, é o centro de tudo. A tecnologia é acessório para nossa vida. Então, você pode colocar um rover lá, super, mas até um ser humano chegar ali observar, a observação do ser humano é claro. muito maior. Então, a gente vai poder descobrir outras coisas na Lua que podem ser de grande interesse. E a probabilidade é alta, né? O hélio geralmente ele é um elemento estável como o hélio 2, né? como uma, uma substância, um gás nobre. Né? Agora, 3 é, tem essa, essa sobra de energia, vamos chamar assim, ali dentro. Se a gente conseguir fazer isso aí, funcionar lá, isso aí vai ser... Por enquanto, a gente está falando de hidrogênio aqui na Terra, que é muito bom, o desenvolvimento de... Inclusive, o Brasil tem a capacidade de ser... Prota... Eu pode até falar que eu muito ufanizo com relação ao O Brasil tem tudo para ser o... o protagonista em termos de energias renováveis. E o... o hidrogênio, o Brasil tem tudo por causa do nosso etanol. Se quiser, depois eu até explico como fazer isso aqui. Mas o hélio vai ser a coisa é a seguinte. Você sai do combustível fóssil, que tem todos os problemas de combustível fóssil. A gente dependeu disso para criar a estrutura industrial que a gente tem hoje. Mas isso aqui não dá para se manter mais do jeito que a gente está hoje em dia com relação à mudança climática e tudo mais. Isso aí tem que ser modificado. Então você tem que reduzir, capturar carbono, aquela coisa toda, começar a usar biocombustível com eletro, é, elétricos, aí transformar isso aí tudo, convergir para hidrogênio e depois o próximo pode ser esse. E energia. É o que move tudo aqui. A gente precisa. É um, é o, eu diria que o principal agora é isso. Pode ser que a gente descubra outras coisas interessantes lá também. E essa água que tem lá, ela serve para quê? Não é uma água que vai trazer de volta a Terra, né? O, o é. que, que vai ser feito com a água que tem lá? É. E como que ela tá? A água está congelada? Onde que ela tá exatamente? É, é bom, Tem é, água é. de vários jeitos na Lua, na é. verdade. Então, assim, o objetivo. Até uma outra coisa que eu não falei na hora que estava explicando. Na época, lá na década de 60, se pousou ali, vamos dizer, no equador da Lua. Até por conta de comunicação e tudo uhum. mais. Você não sabia o que, que ia acontecer. Pousa ali, que dali eu tô vendo o cara é. aqui. Não tem erro, né? Qualquer coisa. No eu mando é. alguém para resgatar e ir lá. Agora não, agora o pouso é muito mais complicado. Eles querem pousar no polo sul da Lua justamente por conta da água. Existem crateras ali na Lua. A Lua, ela, a Terra tem uma inclinação de 23 graus. A Lua tem uma inclinação de 2, 3 graus. Tem crateras na Lua que nunca viram um raio de Sol, o fundo da cratera. E lá tem gelo, água, água, água H2O, só que em estado sólido. Ali tem gelo mesmo. Fora isso, a China, na Chang'e 5, ela trouxe amostras da Lua para a Terra, e eles abriram as amostras. Existe na a Lua teve uma história vulcânica muito grande, e no vidro vulcânico, que é a rocha que é gerada depois da erupção, ali dentro do vidro ficou moléculas de água. E isso a China já sabe, ela pousou num outro lugar lá, e ela pegou as amostras, publicou todo o trabalho com isso, tem lá as amostrinhas, tem lá as, as moléculas de água. É, é a água também, não tem problema. É um pouco mais difícil de extrair, mas é também. E o porquê dessa água, né? É combustível de foguete, basicamente. O, uma, uma, dos, uma das utilizações da Lua vai ser, igual o Marcos Pontes falou, um outpost, entendeu? Então, você, em vez de você ir para outros lugares daqui da Terra, que é muito complicado, é muito peso que você tem que poder de um foguete. O foguete basicamente é o quê? 90% combustível só. É. A Lua é muito menor, não tem atmosfera, e boa parte do combustível, que é o hidrogênio líquido, é hidrogênio. Você pega o H2O, quebrou ele, você tem hidrogênio. Você tem oxigênio também. Então, isso vira combustível de foguete. E você pode lançar foguetes da Lua. Com uma facilidade muito maior e explorar muito mais. Então, é, é, o, você usar a lua para lançar essas coisas é muito importante. nova base de lançamento espacial. Base mesmo. de lançamento, é, é isso é, mesmo. A gente, vai, eu, a gente tem um quadro que, meme, é esse. Eu vou passar aqui para vocês para a gente uhum. conversar na sequência. Hello, URSS. Private American Zinsky. Gostaria de saber como está a sua corrida espacial. Hahaha, <laughs> fico feliz que tenha perguntado, Americanzinski. Fomos o primeiro país a enviar o primeiro satélite para o espaço, Sputnik 1. Também somos responsáveis pela primeira estação orbital, salute 1. E como não falar dele, Yuri Gagarin, o primeiro ser humano no espaço. Tudo obra de nós, o RSS. Haha, <laughs> pois saiba que The United States acabou de enviar o homem para a Lua. É isso? Yes! E isso nos torna vencedores da corrida espacial. Goodbye! O quê? Eu queria com a brincadeira é um bombom, um bom meme tratando de algo mais antigo, obviamente, mas nunca. Esse daí não perde a validade nunca, esse não meme. É, de sério não perde. mesmo, porque muita gente fala que, que os Estados Unidos não ganhou a corrida. Espacial. Existem textos e textos. É. Até hoje são publicados em, em revistas especializadas de astronautica e astronomia quem ganhou a corrida espacial. só é um negócio que é, é discutido até hoje e a questão é no meio do caminho de toda forma é, no caso não mais a União Soviética mas a Rússia ela desacelerou nessa corrida vocês veem de alguma forma alguma retomada de aceleração como dá para entender hoje esse posicionamento a gente já falou várias vezes aqui a disputa está China e Estados uhum. Unidos no momento e onde a Rússia está nessa história toda ó pode começar lá, aqui o que que acontece a, a, a Rússia é a Rússia super bem ela ela é um país. Eu tive, vamos dizer assim, a oportunidade de ter passado 20 anos nos Estados Unidos, um tempo com a Rússia também, ter esse contato direto ali com eles. A Rússia é interessante, porque como a, você fala da Índia, ela tem uma série de outras dificuldades que ela tem que cuidar no país. Mas o programa espacial tem um destaque especial, mesmo porque todo, toda o prestígio, o orgulho que eles têm da, do início lá com o Gagarin e etc. Então, o programa espacial ele, ele sempre permanece ele sempre vai ter um orçamento adequado para ele dar para o segmento ali. E eles têm uma filosofia de desenvolvimento diferente dos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, é, por exemplo, vamos tomar um exemplo, o exemplo do ônibus espacial. Tinha o programa dos ônibus espaciais, né? tinha um orçamento anual bem alto, nem lembro mais, tem uns bilhões ali para o ônibus espacial. E aí teve o acidente da Colômbia e aquilo o Congresso decidiu encerrar o programa dos ônibus espaciais. Eu, na minha opinião, de forma é, equivocada, porque se você for ver um desenvolvimento de, de um sistema, qualquer sistema, ele tem o que a gente chama de curva da bacia. No começo, ele dá muita pânico porque é novo o sistema, você ainda não conhece muito bem. Depois, ele estabelece se estabiliza em baixos, baixos problemas, depois, aumenta por cada idade do, do sistema. E o ônus espacial estava aqui no meio, tinha muita vida ainda, vamos chamar assim, para esses ônus espaciais funcionarem. Mas o Congresso decidiu parar o programa, aí você tem todo o problema de descontratar as empresas, toda aquela questão, Teve quase que afundou ali a região do, do Cabo Canaveral, o próprio Johnson ali no, em Houston também ficou uma situação complicada. Mas eles têm um recurso para reiniciar como a participação no setor privado, foi a saída que eles acharam que foi excelente, colocar o setor privado junto, empresas como a SpaceX, começaram no COTS lá e outras coisas, começaram a entrar e com isso eles aumentaram a velocidade de desenvolvimento, reduziram os custos e também é, movimentaram o mercado. Com isso eles recuperaram empregos e assim por diante. E eles refazem as tecnologias, né, com a, eu coloco muito mais inovação, muito mais rápido, porque tem recursos para fazer isso. E a União a, a Rússia? Não, a Rússia ela mantém o sistema, você olha um Soyuz, por exemplo, você fala: "Não, o pessoal fala isso para mim. Você teve coragem de voar naquele, naquele veículo aquele veículo muito fusca, antigo." Fusca, né? <laughs> né? ele parece antigo, mas quando você olha por dentro, ele é completamente uh, tem o um upgrade ali muito frequente. Os sistemas são muito bons porque eles vão fazendo esse upgrades Ou seja, eles em vez de trocar tudo, eles trabalham na melhoria do que eles já têm e vão partindo dali, né? É uma maneira diferente de trabalhar. E muito efetiva. Eles têm muito conhecimento lá. Então, eu não vejo a Rússia desaparecendo. Tanto que, quando você vê os sistemas chineses, por exemplo. Ah, não, é copiado. É, é, você olha o. O, o foguete é igual, chinesa. a nave é igual. É, é tudo como é que igual? chama a nave dos do chineses? Tá, que parece é, a Soyuz? A Tiangong? Não, Tiangong é a estação, Tianzu é a é de cara, Shenzhou. É. Shenzhou. É. Ele parece, parece o, a Soyuz. Você olha e é. fala, pô, né? muito semelhante. Eles são coladinhos lá, né? Ou seja, a Rússia, ela. Ela sempre vai ser parte aí da, da cabeça nessa. É isso que... mesmo. É que a Rússia aí, recentemente, já está envolvida em guerra e tudo mais, e aí pode ter certeza que deu uma desviada ali, principalmente na grana. Né? A grana deles hoje deve estar tá toda jogada ali na guerra, porque eles estão vivendo esse momento lá. Mas a gente não pode nunca né, subestimar os russos, não. Eles têm, eles têm todo esse aprendizado, têm toda a história, sabem muito bem. Ainda lançam astronautas, né? Os cosmonautas ainda vão. Até vai, vai americano ainda, né, Porque ainda não desmembrou totalmente, Exato. então. E trazendo agora até um pouquinho dos bastidores. Antes de a gente começar a gravar o programa, a gente estava conversando aqui com, com o Sérgio e eu vou pedir para ele trazer a abordagem para quem está nos assistindo, que era em relação a essa corrida, essa disputa China e Estados Unidos. É que cenário geraria um risco de uma nova Guerra Fria, por exemplo? Não, eu, eu acho que, que meio que já deve estar tá acontecendo uma Guerra Fria, Eita. ela meio que já está acontecendo, né? O que, o, que, o que vai acontecer é que, eu, e, na minha visão, é que meio que nós estamos copiando até mesmo a outra Guerra Fria. A, a Guerra Fria começa de um certo modo e ela vai tendendo, ou caminhando para a parte espacial. E isso eu acho que lá na frente. Quando as coisas tiverem mais de mil, sei lá. É que a gente fala lá na frente, mas é daqui 3, 4 anos é, também. parece né? que tá É longe, muito rápido. É, agora. É, é muito rápido. Mas dependendo da pressão que a China colocar nisso. As, e as coisas deles vão funcionando. Eles vão para a Lua. Agora em 2024, eles vão pousar no lado oculto da Lua e trazer a amostra do lado oculto para a Terra. É a Chang'e 6. A estação dele já está funcionando. Ele já tem o plano de mandar os astronautas já vão fazer é, treinamento para pousar na Lua. A roupa espacial já tá, dele já está sendo desenvolvida. Eles não falam a data, mas a, se chegar ali em 2026, 2027. E a China colocar uma pressão, aí para mim não vai ter jeito. Aí o, os Estados Unidos vai vir com tudo, porque eles não vão. É, é o meme, né? Resgatando o meme ali é. de novo. O que é importante não é chegar na Lua, igual o meme mostrou, é chegar, é pisar. Nós vamos ter que pisar primeiro, não tem conversa. E aí vai ser um, um problemaço. É, tem, um, tem um ponto aí que, se você observar é, os orientais, de forma geral, assim, eles têm muita, muita é. disciplina e dedicação. Então, quando você fala, eu trabalhei com o Japão, então eu posso falar de cadeira lá, eu tenho três anos desenvolvendo laboratório japonês, eu conheço bem a metodologia do trabalho deles. E eles trabalham em silêncio, não fazem grandes alardes, mas é, é estruturado. O Japão era o único país que sempre ficava adiantado nos cronogramas da estação espacial. E a China tem a mesma situação, eles trabalham de uma forma muito estruturada. Então, você não sabe o que está acontecendo lá, provavelmente tem muita coisa que a gente não tem a menor ideia de como estão. Aí você quando você fala assim, tipo, uma Guerra Fria, ela envolve muitos outros fatores da mesma forma que naquela tinha a questão nuclear também, lembram né, as disputas nucleares que chegou no, perto ali de, de girar uma, uma outra guerra, né, com os mísseis vindo lá para Cuba e então, tal. É, a tecnologia ela está sempre na ponta dessas, dessas, por quê? Surge de uma demanda. Você tem uma população enorme para você alimentar e assim por diante. O que, que eu vou fazer para isso? A tecnologia hoje em dia é o que o carro principal. Aí você tem a disputa principal, vejo, não está nem no espaço, está na inteligência artificial. A, a China, ela, ela busca, ela já declarou isso que ela vai ser o, o líder do planeta em inteligência artificial. E isso aí traz um monte de outras consequências. E o senhor entende que também é um contexto aí que já pode ser lido como uma guerra fria no momento ou não? Eu acho que sim. Ela, ela é uma guerra silenciosa. Ela ocorre muito mais no, no, no sistema econômico por exemplo, na trans, na, entre os países, esses contratos entre os países. A, a, os bastidores, a, né? Os bastidores, assim. a proliferação de empresas chinesas indo para outros países, países da África, por exemplo, aqui no Brasil e outros países. Então, isso, isso é uma situação que nós temos já, já existente. Né? Agora tem que tratar com ela. Mas Deixa eu desse... te passar, Vitor, desculpa. Eu já vou te passar que a gente já está sendo alertado aqui pela produção, que a gente está com o tempo bem esgotado. Já vou pedir para você fazer a pergunta e já caminhamos para... Conclusão também, as observações Combinado. que Mas Até fechando esse raciocínio, nesse contexto de Guerra Fria, o Brasil tem parceria com a China e também tem parceria com a NASA. Corre o risco de o Brasil ter que escolher um lado nesse momento? Para onde o Brasil vai pender nessa corrida espacial do ponto de vista de escolha política, tecnologia? É, deixa eu começar nessa parte, que isso era uma das coisas que eu tratava ali no Ministério nós temos já esse acordo com a China nós somos muito respeitados pela China se você entrar lá na na agência espacial chinesa você vai ver bandeira do Brasil uma série de coisas lá o respeito que eles têm porque no momento que eles estavam embaixo vamos dizer assim o Brasil estava junto com eles fazendo esse programa eles vieram que aprender né e então e aí você vê a gente tem possibilidades nós estamos desenvolvendo ainda o programa Cibers que era de imagiamento no no espectro visual é, e eu propus ali para mudar para radares de, abertura, de sintética, né? abertura sintética, que é uma tecnologia que o Brasil precisa disso aí também. Então, a gente continua com isso aí. Com os Estados Unidos a gente tem uma relação também muito boa de muito tempo. Eu acho que não é uma questão de de uma escolha. Né? A gente, o Brasil acho que tem que se colocar sempre da maneira pragmática em termos comerciais. Falar assim, olha, eu vou fazer negócio com que for bom para o meu país, sem me, se tiver uma guerra entre os dois eu não vou me meter aqui mas eu vou fazer o que for melhor para o meu país. O Brasil tem que ter. Ele, aliás, o Brasil em termos de diplomacia, ele sempre se posicionou muito dessa, dessa forma e, e tem funcionado bem. Né? O Brasil é muito respeitado diplomaticamente aí no, no, no mundo todo por causa desse posicionamento. A gente tem que ter esse posicionamento pragmático, é, lógico né? e respeitar as posições de cada um dos países, mas pensar na nossa posição sempre. Mas a senhora acha que, que, pela questão assim, dessa proximidade com a China, a China tem uma estação espacial, será que isso não ajudaria o desenvolvimento espacial no Brasil? Da gente Por exemplo, ter, ter um outro astronauta, por exemplo, para ir para, não para a ISS, mas para Xangong lá. e tal. Essa é uma coisa que eu pensei lá, inclusive, do né, Ministério, uma das coisas que eu perguntava, você tem uma frustração? Eu tenho. A frustração é o seguinte, eu, eu, pô, eu fui ministro de Ciência e Tecnologia, eu sou astronauta, e eu tentei empurrei o programa em vários aspectos, mas eu não consegui chegar no ponto de propor uma nova uma nova seleção, trazer outros astronautas. A gente precisa disso, mas você vai falar assim, Pô, qual a função do um astronauta? É, é importante para não só para promover o setor, mas é importante também para o desenvolvimento que se segue a partir ah. disso, como a NASA sempre fez. Você viu é, Emirados Árabes, né? Emirados pois é. Árabes tem astronauta hoje. E é um país que você vê, eles eles puxaram tecnologia é, tem tecnologia de tudo quanto é lugar lá. Eles utilizaram tudo isso. Eles desenvolvem satélites lá, desenvolvidos lá. Eu fui lá visitar, conheci os astronautas de lá também. Já estão olhando Marte, para vê uma coisa assim, estão né? lá na frente. Você vai falar, eles tem muito recurso. Tem, sem dúvida nenhuma, eles têm. Mas eles aplicam de uma forma muito estável. Esse é o principal ponto que eu vejo no Brasil com relação ao programa espacial. A gente não pode parar de investir no programa espacial. Né? A gente tem recurso agora para fazer isso. Tem um FNDCT lá. Ah, não é tanto mas investe como uma semente de para retorno de investimento como eu falei Alcântara pode ser o gerador de recursos para o programa com esses lançamentos que a gente pode fazer comercialmente de lá a utilização do espaço também para nossa agricultura por exemplo é outra ferramenta é nas aplicações do espaço e a gente tem que utilizar essas coisas sabe então é, é assim que eu, que eu vejo essas essa posições. E a gente tem que escolher, é, escolher, trabalhar com esses diversos parceiros sempre do ponto de vista. Olha, eu sou Brasil, você é França, mas eu quero trabalhar com os seus satélites também. Ele com a China, assim por exemplo com os Estados Unidos. É. Tem que. Não, um ponto que o pessoal entender é, é a, o Márcio está falando muito da tecnologia porque nesse setor as coisas são muito rápidas. É. Então assim tem que estar sempre investindo para pelo menos você estar acompanhando o desenvolvimento. Se você para de investir que depois, de, depois do acidente ali, a gente parou um tempo de investir, uhum. foi aonde passou tudo. E aí, até ele falou: ah, a China passou, e foi porque a gente não continua. Se a gente continuar investindo, vamos dizer, no mínimo, para acompanhar o que está acontecendo, já tá bom. Porque a gente está acompanhando. Porque se você para um pouco, isso aí te atropela e vai embora. Depois, para você recuperar esse tempo, não dá mais. E a gente compra os serviços de fora. É Aí isso. você fica dependente dos satélites de fora, você fica dependente dos serviços. Isso para mim é pior coisa. Que... A gente comprar a imagem que a gente poderia ter um satélite que fotografasse a Amazônia. A gente precisa comprar a imagem de uma empresa americana, que nem é uma empresa, é uma é Plant, é. né? Plant Labs é uma empresa. Você tem que comprar a imagem, porque eles têm satélites desse tamanzinho assim, ó. Caixinha de sapato que passam em cima da Amazônia todo dia. É. E, e o a gente Brasil podia. Teria a gente teria condição. A gente tem tem condição. De fazer é, então, é? Mesmo caso, sei, um assunto diferente, mas mesmo caso, quando teve a pandemia, eu falei: não, a gente tem que comprar, mas tem porque é emergência para gente comprar as vacinas e tem que ter esse negócio aqui. Mas a gente tem que ter capacidade de desenvolver no Brasil. Então, quando eu comecei a falar em desenvolver vacina no Brasil, que por incrível que pareça, eu não sabia, por exemplo, eu achava que o Brasil era um grande desenvolvedor de vacina. Não, a gente nunca tinha desenvolvido nenhuma. A gente só é, comprava e utilizava a tecnologia dos outros para produzir aqui, mas com a tecnologia de fora. Eu falei: pô, não é possível. Então, foi uma briga enorme para a gente colocar, e não é tão caro assim, vamos dizer assim, é, o investimento vale muito a pena. Hoje a gente tem lá em Belo Horizonte o Centro Nacional de Tecnologia de Vacinas, a gente é capaz de desenvolver qualquer vacina no Brasil. Só como um exemplo, ou seja, a gente tem capacidade de desenvolver as tecnologias aqui. E ter soberania nesse negócio, isso é isso importante. A gente vai caminhar agora já para o encerramento daquele fazer o milagre com o tempo, né? Porque vocês vão pedir assim um minutinho <laughs> para um e para o outro, mas colocando uma pergunta difícil de ser respondida, em especial com um tempo tão pequeno. Tem solução também? o risco que existe é gigantesco. Em relação ao lixo espacial, deixo isso para vocês já fazerem as conclusões e já agradecendo a participação dos dois. Bem, vou agradecer a todo mundo aí. Prazer em sempre começar com o Marcos aqui. Vitor, de novo. Valeu, Rosiane, obrigado. Lixo espacial é um problema seríssimo. Até só para explicar para o pessoal: enquanto um satélite está funcionando, pessoal, ele não é lixo, tá? O problema é depois que ele para de funcionar. É, existe uma regra que a empresa, quando lança o satélite, já tem que ter um plano de deorbitar aquele satélite. Uhum. O que ela vai fazer quando ele parar de funcionar? Isso também não é lá meio. É um problema seríssimo no lixo espacial, o espaço está ficando cheio, já daqui a pouco já não tem os slots ali, né? O estacionamento está ficando lotado. É. Daqui a pouco não vai ter onde parar. É um problema sério, mas existem muitas iniciativas, e por incrível que possa parecer até para deixar o pessoal pesquisar aí. Luxemburgo, Luxemburgo, um é país pequenininho ali no meio da Europa, é um dos países mais desenvolvidos na questão de lixo espacial. As empresas, tem muita empresa que se instala em Luxemburgo, startups e tudo, que tem ideias para limpar a órbita baixa da Terra. Esse é um problema sério, mas o pessoal já está trabalhando nisso e vamos torcer aí que dê tudo certo. E só para finalizar, tudo isso que a gente falou aqui, é, ele cai dentro de um setor aí de tecnologia e ciência que a gente chama de Big Science. Que é o Sirius, né? ele é um exemplo de Big Science, uhum. esses laboratórios de desenvolvimento de vacina, setor espacial. Então, até para o pessoal procurar e pesquisar, pesquisem por Big Science, que é um, é um ramo dentro de um país que é um ramo super estratégico e muito importante. Obrigado a todos aí. Ah, lixo espacial, problema seríssimo, como o Sérgio falou. Existem é, sistemas, a própria NASA tem lá no Havaí, um sistema que faz monitoramento de é, satélites mortos grandes, né? Ah, mas. Quando eles se chocam ou quando você tem uma coisa muito pequena, não dá para fazer esse acompanhamento. É um risco que a gente tem na própria estação espacial, né, de colidir com algum tipo de debris, esse tipo de coisa. Eles eventualmente vão cair na Terra, não tem como. Tem, tem, existe a gravidade, a lei, não dá para fugir dela uma hora ou outra, eles vão cair. E acelera-se essa, essa, essa caída à medida que entra na atmosfera. Grande parte deles dessa, são consumidos com o calor da reentrada. Né? por causa da, da energia e partes não é parte de titânio, por exemplo, essas coisas acabam sobrevivendo e, Espiras, e podem cair e né? causar problemas sérios. Resolução disso tem muitas empresas trabalhando, como o Sérgio falou, né? Em ideias, ainda nenhuma concretizada ou prática que consiga trazer isso. Aliás, uma dica: se aqueles que quiserem tiverem ideias, aí uma, se quem conseguir solucionar esse problema vai ser trilionário. Isso é interessante. Mas é um problema a ser resolvido e precisa ser resolvido. Né? É, não só, é igual igual lixo em praia. Desculpa, não mas igual na, no oceano. Não é só se limpar a sujeira que está lá. Você tem que parar de sujar. E a mesma coisa, você tem que parar de colocar satélites que você não consiga trazer para a posição correta de orbitar ele da maneira correta. E aí é uma coisa que tem que ser feita de uma forma forçar isso internacionalmente. Né? Gente, então, muito obrigado uma vez mais. Vou começar agradecendo ao nosso co que é o Vitor Vieira, jornalista super especializado aí nessa cobertura, me ajudando totalmente a conduzir aqui essa entrevista. Deixa a dica aí, o Vitor participou, né? Foi, foi produtor, né? Sim. Foi produtor de um. Ele fez um podcast dentro do Estadão muito legal, contando a história de Alcântara, do ah, acidente tudo. Porra. Então fica aí, eu levei lá no sem Sem Fim, e o pessoal lá, os jornalistas também. Então fica a dica aí, ouçam aí no Spotify lá. Que é legal pra caramba. E três Simples. episódios: Alcântara, o Desastre Espacial Brasileiro. Foi publicado pelo Estadão no ano passado. E é bem bacana. É bem bacana mesmo, é muito bacana é. aquilo ali. É, e aí a gente agradece também, claro, a presença dos nossos convidados, o Sérgio Sacani, que é geofísico, fundador do Space Today, que é o maior canal de astronomia do Brasil. Muito obrigada, Sérgio. Obrigado. Marcos Pontes, senador, astronauta, ex-ministro de Ciência e Tecnologia. Muito obrigada também. Obrigado. E, obrigado claro, eu agradeço principalmente a você que nos acompanhou até aqui no nosso podcast Dois Pontos, toda semana com um tema novo, com dois pontos de vista. Que eu sempre reforço. Não precisam ser pontos de vista diferentes, podem ser complementares. O importante é a gente conversar. Entender, mergulhar mais a fundo nos assuntos, são tantos temas importantes que às vezes a gente nem sabe o impacto o tamanho que tem na nossa vida. Hoje essa conversa aqui deu bem essa noção, né? De como realmente é, essa corrida espacial faz parte direto. do nosso dia a dia. Então, muito obrigada a você que nos acompanhou até aqui. Curtiu, gostou, dá o seu joinha, seu like, é muito importante para gente. Assina aí o canal, enfim, é, clica no sininho para receber as notificações. E eu te espero na próxima semana. Até lá.